こんにちは。ちいこおじさんの子ども電話相談がついに待望の第2弾です。サッカーの神様に答えられない質問はないということで、今回も元気な子どもたちのサッカーに対する疑問や質問に対してちいこさんに答えていただきたいと思っています。ちいこさん、よろしくお願いします。はい、こんにちは。Estou preparado para tudo, né? Eu hoje, devido aos netos que eu tenho, converso muito com esse tipo. Meu neto mais velho tem 10, o mais novo tem 4 meses, então são 7, quer dizer, converso com eles, então estou preparado para as perguntas dessa garotada. では早速最初のお電話をつないでみましょう。もしもし、こんにちは。こんにちは。お名前を教えてください。兵庫県西宮市の坊山咲です。はい、咲くんは何年生ですか？3年生です。3年生。学校の好きな授業は何ですか？体育です。体育？そっか、サッカーが得意？あんまり得意ではないけど好き。でも体育が好きなんだね。はい。そっかそっか。じゃあ早速なんだけど、今日はちいこさんにどういう質問ですか？何歳くらいからサッカーを始めましたか？うん、僕は幼稚園から始めました。うん、これから上手くなるにはどんな練習がすればいいか、うん、とか。そっか、聞いてみたいって思ったのね。大丈夫？いいかな？はい、じゃあ、ちいこさん、お願いします。はい、さこさん、こんにちは。元気ですか？元気です。ああ、OK。ああ、私は7歳、ね、7歳。Comecei a jogar no meio da rua com 7 anos de idade. Na minha época não existia escolinhas de futebol como tem hoje, né? Hoje tem muitas, então é importante na sua idade você aproveitar a mãe, jogar muita bola, jogar muito futebol. Não precisa aprender muita coisa, não. O importante é você jogar e gostar de jogar. Se divertir bastante, ficar chutando bola, brincando com a bola, para ter gosto pelo futebol. Oi, Akari, mais tarde? Sim, estou tanoshiku. サッカーを大事にやっていきたいです。せじべち。じゃあこれからもサッカー楽しんでいってください。ありがとうございました。どういたしまして。では次のお友達とつないでみましょう。もしもし、こんにちは。こんにちは。はい、お名前を教えてください。並川さやです。はい、さやくんは何年生ですか？6年生です。さやくんは今はどこかのチームに入ってるの？あ、学校のクラブチームに入ってます。そっかそっか。応援してるサッカーチームとかあるのかな？あ、鹿島です。好きな選手は？あ、土井翔馬です。じゃあ今日はちいこさんにどういうことを聞いてみたいですか？シュートを打つと力が入らなくて横に曲がってしまうんですけど、どうやってシュートを打てばいいんですか？さやさん、こんにちは。元気ですか？元気です。Ah, Tashi, Zico Des. Eu fiquei muito feliz quando você disse que torce pelo Kashima. Eu dói, é bom jogador mesmo? Faz gol? Tamani kimemasu. Ah, é? Então temos que te ensinar para ele fazer mais gols, né? É. Ah, você, quando for chutar, tem que endurecer bastante a musculatura da perna, contrair forte. E o pé tem que bater, quando bater na bola, ele tem que estar bem duro, né? Você contrai, chuta para aí, sai, chute forte. Você é direito ou esquerdo? Canhoto. Você é canhoto. Então, a perna direita é a perna de apoio, certo? Então, essa perna, para onde você chutar, a ponta do pé da perna direita tem que estar apontada sempre para onde você vai chutar a bola. E a bola e o pé, quando tiver o local da bola, você bota um palmo, né? E o pé de apoio tem que estar um palmo afastado da bola, no máximo. Então procura também, quando você estiver fora da escola, no horário
de brincar, você procura fazer isso. Se aí você encontrar com dói, você ensina para ele também. Quando dói ni atara yuttoite, onaji ような koto. Kou sureba umaku naru yo. Tá bom? Que aí ele vai chutar melhor e vai fazer mais gols. Ai? Ah, ok. Ai, já arigato ne. Ai, sayonara. Daitoshi mashite, sanayo, sayonara. では、次のお友達とつないでみましょう。もしもし、こんにちは。こんにちは。お名前を教えてください。杉浦海斗です。はい、海斗くんは何歳ですか？5歳です。5歳。5歳ということは幼稚園に行ってるのかな？はい。幼稚園は楽しいですか？はい。今日はジーコさんに何を聞いてみたいですか？5年生のお兄ちゃんに勝ちたいです。うん。どうしたらいいですか？お兄ちゃんといつもサッカーするの？はい。そっか。どんなことしてるの？ボールを取り合いっこするの？はい。どうしたらいいか、早速ジーコさんに聞いてみるね。杉浦さん、もしもし。もしもし。元気ですか？はい。はい、ジーコです。Tem que treinar bastante para poder conseguir vencer seu irmão. はい。Quando você pegar a bola, aí você leva a bola para cima dele, aí manda ele fala assim, e ali do lado, tá vendo aquela casa ali? Quando ele for olhar para casa, você joga a bola, dribla ele. Akarimashita? Hai! E o Renji desu. Gambatte kudasai, sumimasen. Gambarimasu. Gambarimasu. Já, kore kara mo sakka o tanoshinde kudasai. Já, arigato ne. Arigato, boa sorte pra você. では、次のお友達とつないでみましょう。もしもし、こんにちは。こんにちは。はい、お名前を教えてください。山本春人です。はい、春人くんは何年生ですか？5年生です。あ、5年生。春人くんは好きなサッカーチームとかはあるのかな？好きなサッカーチームは、うん、地元の栃木 SC です。ああ、そっかそっか、地元なんだね。好きな選手とかいるの？岡崎選手です。そうなんだ。今日はジーコさんに何を聞いてみたいかな？僕はチームでボランティアトップ下に入り、パスをすることが多いのですが、スペースに味方へぴったりと合うパスを出すためにはどうしたらいいですか？Haruta-san, konnichiwa, genki desu ka? Hai, genki desu. Ah. Soka wa suki desu ka? Hai. Ah, omedetou. Você gosta de jogar de volante ou mais à frente do volante? Toppushita desu. Você então tem que treinar muito passe, muito controle de bola, muito drible. Porque ali jogando perto da área, a gente tem que usar bem esses três fundamentos. Treina muito passe com a parte interna do pé. Ó. Ai. Que é o passe mais preciso para você dar uma bola boa para o outro atacante fazer o gol, né? E uma outra coisa boa também é você pegar uns vídeos e olhar uns vídeos dos jogadores que você joga na sua mesma posição que você. Wakarimashita? Oi. Ah, ok. Boa sorte pra você. Bons treinos. Oi. これからもいっぱいサッカー楽しんでね。はい。はい、さよなら。すいません。さよなら。サインもらえますか？はい。オブリガード。OK! ナイス、ポルトガルゴでは、最後のお友達です。もしもし、こんにちは。お名前を教えてください。大黒まさしです。はい、まさしくんは何年生ですか？はい、まさしくんは何年生かな？何年生？プロに20年目です。はい、まさしくんは今どこのチームでサッカーをしてるのかな？今は栃木 SC に、はい、お世話になってます。じゃあ今ポジションはどこなんでしょうか？ポジションはフォワードです。フォワード。点は取れてるかな？点はまあ
ぼちぼちですね。もしもし、こんにちは。元気ですか、おぐるさん。元気です。どうも。Bom, que prazer falar com você. Nós entrevistamos uma criança daí de Toshigi agora que torce, mas não falou que você não estava fazendo muito gol, não. Tem que fazer mais gols aí, pô. そうですね。Dois dias atrás eu fui a Okayama dar uma palestra. Na minha palestra que eu dou no Brasil inteiro, sempre, você aparece sempre fazendo gol lá contra a Coreia do Norte. Lá na Tailândia. Você lembra? Eu nunca mais vou esquecer de você. じゃあ、今日は早速ジーコさんにどんなことを質問してみたいですか？そうですね、まあ、ジーコさんは、まあね、やっぱりフリーキックがすごいうまかったんで、フリーキックをうまく蹴るにはどうしたらいいですか？Você está batendo falta agora também? Quer bater free kick? オグロ、フリーキック蹴ってんの？いや、1回しか蹴ったことないんで、どこを狙って蹴るのかなと思って。É, mas agora será que você consegue treinar muito, hein? そうだね。いや、でもそのアドバイスとして、どこを狙って蹴ってるのかなって。Ah, dica é bater com a parte interna do pé. Ah, そうなんですか。Bater sempre...Fazendo, procurando dar curva na bola, como se estivesse chutando, tirando do goleiro. Se você bater a falta assim do lado esquerdo com a perna direita, a bola tem que passar entre o terceiro e o quarto homem da barreira. E na hora que for bater na bola, bate firme, não pode bater muito fraca, não. Treina, treina bastante para num jogo você fazer um gol, aí depois manda um vídeo para mim. Sou mesmo assim, hein? あとジーコさん、41ぐらいまでやってたじゃないですか。41、quando fez meu último jogo aqui contra Júbilo。そうですね、だから、なんか、何気をつけてたんですかねと思って、ご飯何食べてたんですかねと思って。やっぱり肉ですか？mais ou menos、depois diminuiu um pouco。あのね、若い時は食ってたけど、まあ、やっぱその年になっちゃうと、やっぱり肉、それほど量は食べなくなったね。Muita pasta. Ah, pasta. Pasta italiana, pasta. So. Ah, sou, né? Muita fruta. Juice. Juice, o suco pasta, da fruta. Pasta, mas pasta também tá bem tanto, Diego. Você comia muito? Comia. Realmente, pasta era tão chique, mas muito tomte. Ah, sou, né? なるほど。ありがとうございます。いろいろ教えていただいて。Bom, muito bom falar com você. Tô feliz, fiquei feliz.É, pouco urgis. Mata, o Aistar. E eu obrigado pelas alegrias que você me proporcionou. É, pouco mo, né? Jiko san ga itsumo honmani boku ga tsukatte hoshii taimingu de itsumo tsukatte moraetan de. Mo honmani sugoi arigatagatta desu shi. Mo kansha shika nai desu ne, honmani. Mizuno san mo ne, boku ga tsukatte hoshii taimingu de kekkou itsumo tsukatte kurete mashita shi. Jiko san mo honma soyu kanji datta ne. Honmani boku ga ima detai tte toki ni tsukatte kurete de. É, vamos torcer pra ele dar certo na seleção. Hai.僕もちょっとまだ頑張りますんで、はい。Muitos gols para você aí no Toshigi。はい、そうですね。頑張ります。ありがとうございます。はい。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。さよなら。はい。今日はジーコおじさんに子供たちのサッカーに対する疑問や質問に答えていただきました。ジーコさん、最後に、日本の子供たちにメッセージを一言お願いします。Mensagem de agradecimento sempre pelo carinho dos japoneses, todas as vezes que eu piso aqui no Japão. Vovô Zico aqui está sempre à disposição para conversar com as crianças. E desejar a todos felicidades e continuem todos torcendo para o Japão. Vamos ter aí agora a Copa do Mundo, então é preciso fazer uma corrente para frente para que o Japão consiga bons resultados e consiga atingir os objetivos dele.日本頑張ってください。ジーコさん、本当に今日はありがとうございました。それでは皆さん、さようなら。